Aspas, I'm a big fan, bro. Oh, hello. I'm a big friend. Eu sou português, caralho. Opa. What is going on? Hey. Bro! You're playing with pro players. Okay. Yeah. Melhor jeito, caralho, mas eu sou melhor do que tu, Aspas. Tá certo, tá certo. One more B, one more close. Já fez metade, vem a vova, encontrando, faz-se assim, faz-se assim!